Olá, começa agora mais um Giro Folha de Notícias. Moradores da Travessa Nicolau Rostmann, no bairro Messejana, denunciam a infraestrutura precária da localidade. Além do mau cheiro que provém de um igarapé localizado ali na região, durante o inverno os moradores ficam ilhados pela falta de infraestrutura. Uma casa abandonada ao lado do supermercado DB, no centro da capital, serve para que usuários de drogas escondam os objetos provindos de furto e também consumam drogas no local. Estas e outras notícias você confere no folhabv.com.br. Até a próxima!